Grande Bebeto! Grande Bebeto! Eu falando aqui pra todo mundo que tu tava a fim de levar o título como presente de aniversário amanhã, mais gordinho, e levou a vitória aí. Todo o pessoal que torceu por você, quem tem Jesus. Pô, cara, agradecer a minha família, os meus amigos, cara, que me apoiam. Sem eles, cara, o cara, a ajuda deles é tudo. O meu patrão Fabiano, a família deles ali é muito gente boa. Então eu quero agradecer a todo mundo aí que torce por mim. Valeu! Valeu, parabéns aí, amanhã, aniversário!